because with these tools, we can end cervical cancer. Because there are a lot of people who want to think clearly and coherently again. Because I want to be with my family. Because I want patients to be able to take charge of their own lives. Because when I grow up, I want to become a lawyer. We're not done yet. There is still unmet need out there. Not everybody's the same. Everybody reacts differently. You need the test to tell you personally whether or not you are going to respond to that therapy. Everyone that can benefit from that technology needs to be able to get that technology. Lasting innovation is our biggest gift to society. I really want to be a part of making a difference in the world. It's not just a job, it's a responsibility, a big one. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui novamente. Eu sou Maria Inês, sou médica oncologista da Rede Dora em São Paulo. E nós vamos seguir com o nosso ciclo de conversa sobre coronavírus e seus diversos aspectos. Hoje nós temos mais convidados do que o habitual e vamos falar de um tema muito importante que é a pesquisa em relação ao coronavírus. Nós temos a doutora Fernanda Moll, que é presidente do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino. O doutor Stevens Herren, que é professor titular da UFRJ, pesquisador do Instituto DOR de Pesquisa e Ensino também. A doutora Camila Mota Venchiarucci, oncologista e especialista em tumores gastrointestinais, ela trabalha no ICESP e é gerente médica da pesquisa clínica no IDOR. E o doutor Daniel Wagner de Castro Lima Santos, que é médico infectologista, coordenador da infectologia clínica do Hospital São Luís, na unidade de Jabaquara e do Hospital da Criança. É um prazer tê-los todos aqui. A doutora Fernanda Moll vai falar conosco inicialmente sobre a apresentação do IDOR e em seguida nós vamos ter as palestras sobre ciência básica, o projeto e estudos clínicos de coronavírus na rede IDOR e os estudos clínicos em relação ao coronavírus. Eu queria agradecer mais uma vez a todos vocês. Fernanda. Obrigada, vou só dividir aqui a tela. Estão vendo a minha tela? Ok, vocês estão vendo, estão me escutando bem? Sim, e estão vendo a tela, né? Então, primeiramente, muito obrigada, Inês, e a toda a oncologia pelo convite, né? Vou falar então um pouquinho. Não vou mostrar dados, vamos falar um pouquinho do IDOR e falar um pouco dessa iniciativa, né, do conjunto de pesquisas e de projetos, na verdade, que a gente está fazendo em enfrentamento à Covid. Né? Então, para quem não conhece o IDOR, eu vou falar muito brevemente. Né? O IDOR ele foi fundado em 2010, é um instituto sem fins lucrativos e ele é responsável pelos braços de pesquisa, ensino e inovação da rede IDOR. Né? Ele, só um minutinho, nessas três vertentes a gente atua de maneira bastante integrada com a rede. Opa, só que não está passando, mas tudo bem, hoje é o dia. Agora foi. A gente atua de maneira bastante integrada com a rede, né? A gente tem, então, a Rede DOR São Luís, né? Com mais de 50 hospitais, né? Um número muito grande, então, de oportunidades de ensaios clínicos, mas não isoladamente. No IDOR também a gente tem pesquisa básica. Eu acho que hoje a gente vai ter aí a honra de escutar o Stevens, que vai falar um pouco das pesquisas voltadas, né, para o coronavírus, para o enfrentamento dessa pandemia, mas que, na verdade, é resultado, né, e só é possível pelo investimento desses anos também em ciência básica. Né? E claro que a gente entende que esse ecossistema de inovação, de pesquisa e de ensino aliado à assistência acaba se retroalimentando, né, como grandes parceiros, né, e como grandes pilares, né, com um impacto realmente da pesquisa, do ensino e da inovação, tendo um impacto direto na própria assistência. Né. Com base nisso, nesses últimos anos, então a gente num primeiro momento se concentrou bastante no investimento em pesquisa, num primeiro momento no Rio de Janeiro, e hoje a gente já tem o IDOR como representante, né, da região
outdoor nesse investimento de pesquisa, ensino e inovação no Brasil inteiro e com sede em alguns locais, como no Rio de Janeiro, São Paulo, Salvador, agora indo para Brasília, mas a gente tenta atender, na verdade, a todos os estados da federação em que a gente tem realmente também o braço da rede DOR e da oncologia DOR também, no caso das clínicas, né? Não necessariamente só dos estudos em ambiente hospitalar. E dentro das áreas de pesquisa, a gente tem algumas áreas de pesquisa, algumas bem abrangentes, desde ciência básica até a parte mais clínica, como por exemplo a neurociências, né, uma vertente bastante também importante de neuroimagem, a área de terapia intensiva, em que a gente tem aí uma produção bastante relevante em várias áreas, e um momento muito importante também dessa linha de pesquisa nesse momento, né, que vivemos da pandemia, uma área de medicina interna, que envolve diversas patologias, né, incluindo doenças hepáticas e também pulmonares, de novo, aí também bastante integrada, a área de pediatria, e aqui eu não vou nem falar muito na área de oncologia, que eu acho que a gente vai ter a oportunidade, né, de termos os dois palestrantes falando um pouco também de todo esse braço da oncologia e também, né, integrado na questão dos pacientes internados, da pesquisa tanto ambulatorial quanto na pesquisa clínica dentro dos hospitais, né. Em termos de números, só realmente para resumir, teria prazer da gente falar numa outra oportunidade com mais detalhes sobre as nossas iniciativas do IDOR. A gente tem cerca de já mais de 500 artigos publicados, um número relevante de, enfim, de algumas relevantes de citações, já cerca de 80 pesquisadores integrados, e somos um instituto bastante colaborativo. A gente tem colaborações em vários países, né? E também em colaboração com várias instituições, tanto internacionais quanto nacionais. Muitas dessas colaborações são colaborações de projetos específicos, mas várias outras são colaborações realmente institucionais, né, em que a gente tem aí várias iniciativas, tanto de pesquisa quanto de ensino, de forma integrada com instituições nacionais e internacionais. Em termos de financiamento, a Regidora ainda é a nossa principal mantenedora, mas como precisamos na pesquisa, né, não só no Brasil, mas também no mundo todo, os grandes editais, as validações por nossos pares são muito importantes, não só do ponto de vista de recurso, mas também do ponto de vista de acadêmico, de validação das nossas iniciativas. Se num primeiro momento a gente concentrou nossos esforços bastante em pesquisa, né, aos poucos fomos então também investindo cada vez mais num portfólio de ensinos, né, num primeiro momento concentrando nossos esforços nos programas de residência médica, mas depois, na verdade, expandindo para várias outras plataformas de ensino, pós-graduação lato sensu e também pós-graduação stricto sensu. Temos hoje um programa de doutorado no IDOR, que tem cerca já de quase 40 pós-graduandos, ele vai completar 3 anos de existência, estamos indo aí para a nossa primeira avaliação da CAPES, né? Mas um programa bastante interessante em medicina translacional, com perfil bastante abrangente de profissionais da área de saúde, médicos e não médicos da área de saúde, mas também engenheiros e outras especialidades, por exemplo, né? E vários cursos de pós-graduação. O programa de residência médica, ele foi crescendo, hoje a gente tem mais de 38 programas e ela está principalmente localizada no Rio de Janeiro, São Paulo e Bahia, no caso Salvador, mas a gente também pretendendo aí expandir esses programas de residência médica para as outras localidades. Do ponto de vista de crescimento na área de ensino, mais recentemente, digamos assim, talvez seja a nossa mais recente iniciativa, mas que talvez seja que congregue todas essas iniciativas de ensino, na verdade, é a criação da Faculdade IDOR de Ciências Médicas. Essa Faculdade IDOR, ela já existe do ponto de vista com curso já de graduação em tecnólogo, já aprovação por curso de enfermagem, e aqui essa foto que vocês veem é da sede da Beneficência, que é hoje o Glória Dora, era a antiga Beneficência Portuguesa da Glória, né? Atrás tem o hospital e toda a área da frente é uma área histórica, tombada, que está dedicada à expansão das iniciativas de pesquisa e de ensino do IDOR, né? Aqui só algumas fotos agora já da reforma, realmente um ambiente que está agora já em atuação, a gente já está tendo uma célula do IDOR dentro desse complexo, que é um complexo hospitalar, de novo, bastante integrado de pesquisa, assistência e ensino nesse ambiente.
Também, há cerca de 2 anos, no pilar de inovação, foi criado o Open Door, Hub of Innovation, que na verdade não é uma, plataforma, é um ambiente de integração, né, com oportunidades de integração de iniciativas de pesquisa, mas também de ecossistema de startups e também olhar para dentro das necessidades de inovação na área de saúde. Realmente a proposta do Open é ser um ambiente de integração, né, tentando facilitar, digamos assim, a translação entre esses vários pilares necessários aí nesse setor de saúde. Bem, mas a gente falando agora, o que a gente está fazendo hoje, né, nesses meses ou nesses últimos meses, digamos assim, de 2020? Né? Dentro desse cenário, dessas linhas de pesquisa, dessas atividades do IDOR, a gente se encontra, então, em 2020, numa ameaça global que vocês todos já conhecem bastante. Né? Esse impacto da pandemia do coronavírus, da Covid-19, chega então, né, numa necessidade no Brasil já de um crescimento similar dos países da Europa e dos Estados Unidos, mas com muitas incertezas, tanto epidemiológicas quanto do ponto de vista de eficácia dos diversos tratamentos, né, uma necessidade muito grande de se conhecer essa doença, né, uma incerteza sobre a demanda de leitos, né, uma exposição muito grande dos profissionais de saúde e uma necessidade muito grande de testagem, mas de testagem com inteligência, ou seja, uma necessidade muito no Brasil, né? Esse cenário chega dessa maneira, mas mesmo fora do Brasil, tanto nos países da Europa, da Ásia, né? E até mesmo nos Estados Unidos, a ciência como uma grande ferramenta, uma ferramenta fundamental para o enfrentamento dessa pandemia, né? A gente precisa de conhecer a doença, investimento em ciência é fundamental, mas também de ciência clínica. Nesse contexto, talvez em menores proporções, claro, né, nos anos de 2015 e 2016, a gente viveu uma epidemia da Zika e a resposta rápida de cientistas brasileiros, nesse caso também do IDOR, né, em tentar, com as ferramentas que, com a expertise que a gente tinha, unindo, né, diversos setores diversos setores acadêmicos e também o setor de saúde, né, encarar, digamos assim, né, desenvolver pesquisas de uma forma bastante ágil, né, que na verdade contribuíram com informações importantes para o que hoje a gente conhece da epidemia da Zika, né. A gente, no IDOR, em colaboração com outras universidades, como a UFRJ e também com a Fiocruz, né, o próprio Stevens, né, conseguiu então mostrar pela primeira vez que os neurônios humanos eram infectados pelo vírus. A gente teve estudos de genética, caracterização das malformações congênitas também pelo nosso grupo, mostrando então que essa necessidade dessa agilidade, né, de trabalhar com uma patologia, com uma doença que talvez poucos, né, alguns, claro, já trabalhavam antes, mas a maioria não, né, a gente usar ferramentas e expertises que estavam sendo utilizadas e investidas em outras pesquisas, mas que são, então, shiftadas, ou então são deslocadas para o enfrentamento de uma coisa nova. E nesse contexto, de fevereiro a março, mais ou menos, em março, na verdade, o IDOR, hoje, se a gente teve essa virada ou essa guinada para na época da Zika, eu digo que a proporção para o enfrentamento da Covid-19 no IDOR foi muito maior em termos de dedicação dos pesquisadores, de todos os nossos assistentes de pesquisa, né, todas as nossas ferramentas, né, e os nossos colaboradores trabalhando em projetos voltados a entender e a tentar testar novos tratamentos, entender e testar também e desenvolver pesquisas relacionadas à Covid-19. Mesmo antes, né, da chegada da epidemia, numa forma bastante importante no Brasil, cientistas de dados do próprio IDOR, em colaboração com a PUC e a Fiocruz, já estavam trabalhando, por exemplo, em predição, né, de como seria, baseado no que aconteceu com os outros países, como seria a chegada da pandemia no Brasil. E nesse sentido, nós montamos, então, nesses últimos meses, né, um portfólio de projetos em que a gente chama de Ciência IDOR contra a Covid, em que a gente atua em
vários pilares, né? Um pilar de ciência de dados e de tecnologia, é muito importante testar sim, mas testar com inteligência para que a gente tenha, na verdade, a otimização desses recursos, das informações em que podem ser disponibilizadas para tentar guiar, então, medidas públicas de confinamento ou não. Um pilar de diagnóstico, tentar entender cada vez mais essa patologia, a história natural da doença, né? Diagnósticos clínicos, também laboratoriais e também de imagem, por exemplo. Um pilar de tratamento, quais são os tratamentos mais eficazes, mas também mais recentemente estamos também atuando na profilaxia, no estudo da vacina. Um pilar de ciência mental, que é fundamental. A gente sabe que a saúde mental da população que está em confinamento, mas também dos médicos, de uma forma geral, né, de outros profissionais de saúde, já está sendo afetada logo no início dessa pandemia, né, o burnout de profissionais de saúde, a população confinada no momento em que a gente tem aí a grandes números dessa pandemia, mas a gente sabe que provavelmente uma segunda onda ainda, né, de enfrentamento de várias patologias relacionadas à saúde mental, a gente deve estar aí, infelizmente, acompanhando e deve ser acompanhada aí nos próximos meses, realmente de uma preocupação grande em relação a isso. E por fim, um pilar de comunicação. A gente sabe que a comunicação, o número, né, de notícias, de tanto do meio científico, em termos de artigos publicados, né, sendo disponibilizados mesmo antes de revisão por pares no mecanismo dos pré-prints, mas ao mesmo tempo tudo que vai para a mídia, uma necessidade muito grande de curadoria dessa informação, né, informar bem e também divulgar com o que está, com o que tenha, né, na verdade a chancela, digamos assim, científica, é uma obrigação nossa do IDORI, e a gente tem trabalhado bastante isso, né, junto com a nossa equipe de comunicação em parceria com todos os cientistas também do IDOR. Nesse sentido, eu não vou me alongar, porque a gente vai ter aí apresentações específicas por alguns desses pilares, mas nesse mapa nós temos as 10 grandes linhas, digamos assim, de pesquisa que estão sendo desenvolvidas. Eu vou chamar a atenção somente para algumas, né, e depois a Camila e o doutor Daniel, a doutora Camila e o doutor Daniel também vão falar dos projetos mais relacionados a ensaios clínicos, e o doutor Stevens vai falar dos projetos mais translacionais, né? Mas o primeiro grande esforço que talvez tenha sido realmente uma necessidade, mas também uma oportunidade muito imediata, logo em março, foi a criação de um registro unificado dos pacientes da Rede DOR, também em colaboração com outras instituições públicas, o que a gente vem chamando de estudo COR. Então, a possibilidade da gente estar com um registro unificado em 50 hospitais da rede, em colaboração também com a rede de terapia intensiva, com a Rede Nacional de Terapia Intensiva e com a BRICNET, esses dados é como se a gente estivesse criando um verdadeiro prontuário eletrônico único nos diversos estados em que a gente atua. Esse registro unificado serve de base para vários outros subestudos e registros específicos, como registros oncológicos, registros mais focados em neuro, em cardiologia, e assim vai. Também, claro, né, com ferramentas importantes também do pilar de diagnóstico, como, por exemplo, estudos em radiologia. Além disso, né, em termos de terapias, a gente tem, e aí a doutora Camila vai falar mais especificamente, os estudos iniciados pelos investigadores relacionados, então, ao enfrentamento dessa patologia e também outros estudos que o doutor Daniel falará. Além disso, além de toda a atuação, digamos assim, do paciente, no paciente internado e também, claro, também ambulatorial, né, o pilar da pesquisa translacional. O IDOR, por tradição, tem sempre tentado atuar de mãos dadas entre a ciência clínica e a ciência mais aplicada, né? E também a ciência básica, e a gente tem aí um portfólio grande também de estudos relacionados a pesquisas de conhecimento da biologia do vírus e outros estudos que o doutor Stevens vai mencionar. Por fim, eu vou falar então, além, né, de tentar dar uma visão mais geral de como esses projetos são integrados, né, como eu falei, uma necessidade muito grande também de monitoramento epidemiológico. Um dos projetos que gerou teve uma visibilidade muito grande, tomou uma proporção bastante importante, é um projeto que é chamado Dados do Bem, é um projeto que une, então,
na verdade, a testagem com geolocalização, né, por meio de um aplicativo que disponibiliza dados, na verdade, dos pacientes e, na verdade, atua como clusters, uma parceria do IDOR com a empresa Zux, né, e esse projeto, né, é um projeto, então, que se propõe a realmente ter dados dos pacientes, fazer os testes, mas também aliado à geolocalização de uma maneira inteligente, então, monitorando esse tipo de informação e podendo dar mais, melhor ou mais de uma forma otimizada informação sobre o perfil, né, desses pacientes em cada uma dessas localizações para que possa, por exemplo, gerar informação importante para a gestão do lockdown. Esse projeto começa no Rio de Janeiro e tem um plano aí de expansão, né, para vários outros estados. No primeiro momento, logo nos primeiros dois meses, mais de 270 mil downloads e mais de quase, hoje eu já sei que mais de 25 mil testes já foram realizados. Enfim, um projeto bastante interessante, que, de novo, ele acaba tendo muitos alinhamentos com outras iniciativas nossas, como, por exemplo, mesmo o perfil dos pacientes, os perfis dos sintomas. Hoje tem também possibilidade de questionários relacionados à saúde mental inseridos dentro do aplicativo, enfim. Em vários desses projetos a gente tenta, obviamente, fazer com que uma integração dessas áreas diferentes daqueles pilares também acabe acontecendo, né? E por fim, já para passar a palavra, eu já tinha os meus 10 minutinhos, já estão aí mais do que estourando, depois a gente já está com esse portfólio, digamos assim, relativamente abrangente, né, de enfrentamento a essa pandemia. Mais recentemente, a gente foi então convidado pela Universidade de Oxford, em parceria com a Unifesp, para também participar do primeiro trial de vacina, né, a chegar no Brasil. Então, a gente já está participando desse trial. Esse trial já está em andamento, né, no caso em São Paulo, ele está sendo realizado pela Unifesp, vão vacinar 1.000 voluntários, e no Rio de Janeiro o Instituto Dorta, então, é responsável por esse braço de mais 1.000 voluntários no Rio de Janeiro, e agora esse projeto ganha uma expansão também no Rio, então um número maior ainda de voluntários e também a expansão, então, para o Nordeste, no caso, Salvador, né? Então, esse desafio foi encarado, então, como uma necessidade, né, ao mesmo tempo, tipo, um orgulho muito grande uma agilidade de se encarar, digamos assim, um projeto dessa magnitude, mas que estamos aí dando a nossa contribuição, né, para que as vacinas, essa e outras, né, que tenham que ser testadas, também aconteça esses testes, então, no Brasil, né? Por fim, eu passo a palavra agora para os próximos palestrantes, que vão falar, então, de alguns desses projetos, né? A gente não vai ter oportunidade de passar por todos, quem sabe numa próxima vez a gente fale aí dessas outras iniciativas com um pouquinho mais de detalhes, mas eu queria deixar, então, aqui a mensagem de como é importante, né, se investir em ciência e em saúde, para que a gente tenha possibilidade da respostas rápidas a uma pandemia como essa, que infelizmente a gente vai ter problemas, obviamente, outros desafios virão, e a necessidade da gente estar preparado, não só, né, enfim, não só nesse momento, mas também, obviamente, para o futuro, e investir em ciência e em saúde é, claro, investir no nosso futuro, e obrigada. Obrigada, Fernanda, sem sombra de dúvida. Acho que com esse pilar o IDOR já está bem estabelecido e tem muitos planos, né, para o futuro. E eu passo a palavra, sem mais delongas, para a doutora Camila Venchiarutti, que vai nos falar sobre os projetos do IDOR em relação ao coronavírus. Gente, boa noite. Eu gostaria de agradecer o convite. Vou falar um pouquinho dos estudos clínicos, de alguns dos estudos clínicos que a gente vem desenvolvendo do IDOR, principalmente os estudos de iniciativa do investigador. Só compartilhar aqui com vocês. Então, como a doutora Fernanda já comentou, hoje a gente tem uma plataforma bem ampla aí de pesquisa do Covid. O doutor Stevens também comentou os estudos translacionais. E aí a gente tem duas linhas de estudos clínicos, uma linha mais de estudos de dados, que são os estudos observacionais, e uma linha de ensaios clínicos com intervenção.
Dentro dos estudos que envolvem dados, a gente tem o registro unificado, que é o estudo que a gente chama de estudo CORE, que é um estudo de corte que envolve todos os hospitais da rede DOR. Então, a gente faz um processo de consentimento dos pacientes e a gente coleta dados de todos os pacientes que estão internados com suspeita ou diagnóstico de COVID-19. Tem uma integração desses dados dentro de um banco de dados de protegido de pesquisa, e o objetivo é a gente fazer uma avaliação dos desfechos, possíveis fatores preditivos, além de também descrever as características da infecção. Até a data de hoje, a gente já está com quase mais de 2.500 pacientes incluídos nesse banco, e esses dados estão sendo analisados, e o objetivo, na verdade, é a gente conseguir gerar um grande banco de dados que a gente possa gerar orientações para decisões terapêuticas dentro do sistema público e privado. Dentro desse registro unificado, a gente também coleta dados de pacientes oncológicos e, em paralelo, a gente tem uma outra iniciativa que também é um registro de pacientes, em que a gente trabalha a coleta também dos pacientes que estão ambulatoriais. Então, nesse registro de pacientes oncológicos, também é um estudo de coorte que está acontecendo de forma nacional, em todos os pacientes da Oncologia DOR, onde a gente registra e acompanha os pacientes oncológicos que tiveram infecção por COVID-19. E a gente vai avaliar o impacto, o desfecho da infecção por COVID-19 e também os possíveis impactos dos tratamentos oncológicos. Hoje, a gente tem algumas coortes que descrevem que, a princípio, o tratamento oncológico não é deletério para os pacientes. A gente tem um estudo grande do Reino Unido com 800 pacientes que mostrou que os pacientes oncológicos que receberam tratamento nas últimas 4 semanas, eles não tiveram um desfecho pior do que os pacientes que não estavam em tratamento oncológico. Mas é um estudo que não avaliou pacientes, por exemplo, em cuidados paliativos. A gente não tem alguns detalhes que são importantes, e a gente também tem uma grande dúvida a respeito do uso de imunoterapia. A gente tem muitos pacientes que hoje em dia a gente usa medicações que, na verdade, ativam o sistema imunológico, e a gente não tem a resposta ainda se a imunoterapia pode ou não tá ligada a um desenvolvimento de uma inflamação maior no contexto da COVID-19. Então, a gente está coletando esses dados e estamos acompanhando esses pacientes. É importante citar, acho que a gente deve ter bastante oncologista conectado, que todos os oncologistas que tiverem interesse podem participar e ajudar aí na coleta de dados e na inserção dos pacientes. Eu vou deixar o contato depois, aí vocês podem contactar a equipe do IDOR, que a gente orienta para vocês conseguirem participar e também conseguir incluir pacientes. Falando agora nos estudos com intervenção, eu vou comentar de alguns estudos que a gente tem que estão relacionados dentro da fisiopatologia da doença ao desenvolvimento aí de disfunção endotelial macro e microvascular, também ao desenvolvimento da tempestade de citocinas, então uma grande inflamação no paciente infectado por COVID, e a gente tem alguns estudos também na linha de tentar diminuir a carga viral. Então, o primeiro estudo que eu vou comentar é um estudo que ele ainda não, a gente não está para iniciar o recrutamento, que vai incluir pacientes que com pneumonia por COVID-19, e a gente vai randomizar esses pacientes para quatro intervenções, para quatro braços, avaliando o uso de corticoide em curso longo e o uso da heparinização em dose plena. Hoje a gente tem alguns estudos, mas não são ensaios clínicos randomizados, que sugerem que você fazer heparina em dose plena, você diminui bastante o risco de complicações aí de tromboembolismo, que é uma complicação que é mais frequente em pacientes com coronavírus, por essa lesão endotelial que a gente já comentou. E o uso de corticoide em curso longo. A gente teve os dados do estudo Recovery, que demonstrou que o uso de dexametasona em doses baixas por 10 dias melhorou aí o desfecho de mortalidade em pacientes que estavam com suporte ventilatório de oxigênio ou que estavam entubados. Mas a gente não tem a resposta se a gente usar um outro tipo de corticoide num curso mais longo, se a gente poderia ter um resultado melhor, né, com uma redução maior de inflamação. E esses tratamentos, eles estão dentro de um estudo fatorial 2x2 e eles vão ser comparados com a terapia padrão. O recrutamento desse estudo está previsto para acontecer em São Paulo, Salvador, Recife, Fortaleza e Rio de Janeiro. A previsão do início é em agosto. A gente precisou subir uma emenda
por conta dos resultados do estudo Recovery. Então, no braço de tratamento padrão vai entrar a dexametasona via oral, e no braço que tem só heparina em dose plena também, e nos outros dois braços a gente vai seguir com corticoide em curso longo. A gente tem um outro estudo em andamento, o investigador principal é o Dr. Fernando Bosa, onde a gente está estudando o uso de plasma convalescente para o tratamento de pacientes graves com COVID-19. É um estudo piloto randomizado, onde a gente vai incluir 44 pacientes que vão receber a terapia padrão e vão ser comparados com 22 pacientes que vão receber a infusão do plasma convalescente. A gente também, algumas publicações recentes mostraram que os pacientes com quadros mais leves podem também ter benefício aí do uso do plasma. Então, a gente tem um outro estudo que atualmente está na CONEP, que vai investigar o plasma num cenário de pacientes menos graves, né? Então, não, que ainda não estão entubados. Esse estudo, ele vai ser conduzido em São Paulo e no Rio de Janeiro, e a gente está agora numa fase de seleção e recrutamento de doadores. Então, também, a gente sabe que tem um grande número de médicos que já foi exposto e já teve infecção por COVID-19. Então, se vocês puderem entrar em contato com a equipe de pesquisa e fazer a doação, a gente vai conseguir começar a recrutar os pacientes mais graves. Depois, só para vocês entenderem, depois da coleta depois da doação de sangue, precisa ser feita uma análise para ver se existe um título aceitável e ideal de anticorpos neutralizantes. Então, a gente precisa de bastante doador para a gente conseguir ter um pool para infundir nos pacientes. O Daniel vai falar posteriormente dos estudos que a gente tem no IDOR com terapia-alvo para pacientes com COVID-19. Eu queria deixar aqui o contato da pesquisa clínica do IDOR. Então, se vocês quiserem, tiverem interesse de saber o que está aberto na regional de vocês, o que tem estudo recrutando, principalmente os estudos que o Daniel vai comentar e vai apresentar, que são estudos que o IDOR participa em colaboração internacional, como a gente tem muitos centros recrutando ao mesmo tempo, eles abrem e fecham muito rápido. Então, se vocês tiverem algum paciente, eu queria pedir para vocês entrarem em contato com a equipe, que a gente direciona vocês para os estudos que estão abertos na regional onde vocês estiverem. Acho que era isso, Inês. Muito obrigada, Camila. Sem dúvida, muito, muito importante a gente ter esse papel de pesquisador também, né, na parte base e na parte clínica. Eu vou deixar o Daniel continuar e a gente já tem perguntas e depois que no final a gente vou direcionando as perguntas para cada um. Obrigada, Daniel. Deixa eu ver aqui. Boa noite. Bom, é um prazer estar aqui com todos vocês, participando com pessoas que trabalham com a ciência básica, pessoas que trabalham com o manejo clínico também desses pacientes com SARS-CoV-2. O que eu trago aqui, eu sou médico infectologista, trabalho com ciência básica também, mas principalmente à beira-leito, né, em protocolos de pesquisa também no Hospital da Rede, no caso São Luís do Jabaquara. Eu trago, para complementar a fala da Camila, alguns estudos clínicos relacionados a alvos terapêuticos. E só para nos situarmos, o Dr. Stevens também já comentou algo a respeito disso. O SARS-CoV, ele apresenta uma estrutura gênica que está relacionada a proteínas estruturais, que é a proteína S, que é a spike protein, responsável pela entrada do vírus na célula, proteínas transmembrana e proteínas do citosol, e existem os open reading frames, as ORFs 1A, 1B e outras, que estão relacionadas a outras proteínas que podem ser colocadas como alvos potenciais para o desenvolvimento de drogas. Então, de um modo geral, esse é um gráfico interessante, que ele mostra desde a entrada do vírus na célula do hospedeiro, com seus processos de translação, proteólise, replicação de RNA e formação de novos vírus, onde podem existir drogas que agem em todas essas etapas, né? Então, o papel do desenvolvimento de drogas, ele é esse, né? E esse gráfico, ele é um gráfico, essa figura é uma figura bem complexa, é um mapa que fala das interações proteicas, ninguém precisa entender, porque realmente é bem difícil, mas essas inúmeras interações proteicas podem representar alvos para o desenvolvimento de drogas, né? Aqui eu coloco
drogas antivirais, como o favipiravir, o remdesivir, os inibidores da protease, que praticamente caíram em desuso, e existem diversas outras drogas que podem modular a interação do corona com a célula. Algumas delas já são bem conhecidas, como o próprio ácido valproico, micofenolato, midostaurin, além de outras drogas que estão em desenvolvimento. Aqui eu vou trazer inicialmente uma primeira droga antiviral, que é o remdesivir, que é um análogo de adenosina trifosfato. Ele atua contra vários vírus. Ele já foi estudado inicialmente na epidemia do ebola, tem ação contra alguns paramixovírus, o próprio sincicial respiratório, e o motivo de estudo do remdesivir no Covid-19 é porque ele tem uma ação in vitro também no SARS-CoV de 2002 e no do Oriente Médio, que é o MERS-CoV, né? Atualmente o remdesivir tem cadastrado no Clinical Trials, isso até hoje pela manhã, 36 estudos. O primeiro estudo que foi lançado por Graham, foi publicado no New England, ele mostrava uma coorte bem simples, observacional, com 53 pacientes, apenas para mostrar que a droga ela parecia segura e parecia reduzir a mortalidade, mas atualmente existem diversos outros estudos. Um deles é o Rendacta, que é a associação de remdesivir com tocilizumab. Na China existem dois outros estudos e diversos outros em outros países, né? A droga ela foi sacramentada como um padrão ouro de tratamento, embora não seja aquilo que nós realmente planejamos como eficácia antiviral, através desse paper do New England também, onde ele comparava dois grupos de mais de 500 participantes do remdesivir versus placebo. O grande problema da droga é que o acesso ao medicamento, ele é difícil em diversos países, é uma administração endovenosa e ele provou uma diminuição do tempo de internação de 15 dias para 11 dias e talvez mostrando um benefício numa população que tem um score de gravidade, né, que são os pacientes que utilizam catéter de oxigênio. Tá? Além dessas drogas que têm uma atividade, lembrando que o tratamento de doenças infecciosas, na maioria das vezes nós envolvemos drogas que são antivirais, antibióticas, que são antibacterianas e antifúngicas, mas na via fisiopatogênica é importante lembrar que existe uma via de inflamação, né, uma cascata de inflamação desencadeada por todos esses agentes infecciosos, que vão desde a estimulação de fatores de colônias de granulócitos e imunócitos, via de interferon gama, a interleucina 7, né, com vários outros mediadores inflamatórios intracelulares, que são as citocinas, né. De um modo geral, no SARS-CoV-2, é importante observar que existe uma ativação dessas células T e uma regulação da enzima conversora de angiotensina, como o Dr. Steven já falou, e que ambos eles vão deflagrar em alguns pacientes uma cascata de citocinas, levando a uma lesão pulmonar aguda, e muitos pacientes podem evoluir a óbito também. Tá? Então, baseado nessa cascata de inflamação, existem essas drogas que atuam como são drogas que agem em alvos do processo inflamatório. A primeira delas, que é importante citar, é o bloqueador de interleucina 1, que é o Anakinra. Esse é um trabalho que foi publicado no Lancet de Reumatologia, uma coorte retrospectiva pequena de 29 pacientes com altas doses de Anakinra que não estavam em ventilação mecânica, comparados com 16 pacientes que estavam em tratamento padrão. Um outro grupo de pacientes recebiam dose baixa, mas esse braço ele foi encerrado porque a mortalidade ela era alta. E esse estudo ele mostrava uma sobrevida em 90%, versus 56% no grupo placebo. Tá? Então, é uma luz no fim do túnel no bloqueio dessa cascata inflamatória. O segundo alvo é a interleucina 6. Ela também se tornou bem importante nessa publicação do Lancet. É a primeira coorte retrospectiva que compara dois grupos, um grupo de com o uso do tocilizumab, com mais o standard of care versus o standard of care sem nenhuma outra medicação, e parecia que o tocilizumab promovia um menor risco de ventilação mecânica ou óbito quando comparado os dois grupos. Mas lembrando que o grupo do bloqueador de L6, ele trazia o maior risco de infecções quando comparado à terapia padrão. Tá? Atualmente, no Clinical Trials, existem 59 estudos cadastrados pelo tocilizumab. Um deles é o Covacta, que é um estudo que
que estamos analisando, talvez para iniciar também no, nos hospitais da rede, um estudo de fase 3 com mais de 400 pacientes. O outro bloqueador de IL-6 é o sarilumab, existem 16 estudos. Esse estudo de fase 3 com mais de 400 pacientes, ele já foi encerrado. Nós participamos na nossa unidade do São Luís, e existe esse estudo, o Anakinra, que tem 20 estudos, mas até o momento nós não temos nenhum cadastrado para início nos nossos hospitais. Baseada nessa cascata de inflamação, a cascata inflamatória com interleucina é uma fase bem avançada de pacientes graves. Então, talvez nós tenhamos que agir numa fase mais precoce. Então, um deles é o lenzilumab, que na verdade é um anticorpo monoclonal, que ele bloqueia o fator estimulante de colônias granulocíticas e monocitárias, né, uma vez que essas células elas exercem um papel inflamatório importante, que apresentam marcadores CD14 e CD16 positivos. Né. Atualmente existe um estudo de fase 3, que está cadastrado no, na rede, para ser iniciado também no, nos hospitais, uma das nossas unidades. É um randomizado, ele é placebo controlado, em pacientes com pneumonia por COVID. Então, esse é numa fase mais início de inflamação, onde o paciente, às vezes, ele pode não depender ainda de um catéter de oxigênio. Então, eu tenho que bloquear logo no início esse processo inflamatório. E essa medicação, ela tem sido estudada em outras patologias, como a asma refratária corticoide e algumas doenças imunológicas. Um outro alvo importante são os inibidores da JAK1 e JAK3. Lembrando que essa é uma proteína que promove, uma vez ativada, ela faz a mediação de uma via inflamatória intracelular e ela é ativada pela ligação de uma citocina ao receptor transmembrana. A JAK, uma vez ativada, ela desencadeia uma série de fosforilações intracelulares, iniciando, ativando a via do STAT, e essa via ela promove a transcrição de genes com atividades inflamatórias. Existem três, o JAK1, o JAK2 e o JAK3, cada interleucina inflamatória apresenta uma interação com uma proteína transmembrana e com uma ativação de uma via do JAK1, 2 ou 3. Né? Dentro desses inibidores, atualmente existe cadastrado no clinical trials três medicações, o ruxolitinib, com 18 estudos, 8 estão recrutando atualmente. Esse estudo de fase 3, onde ele é randomizado e placebo controlado também, que é o Ruxcovid, o nome comercial é o Jacab, ele também está cadastrado na rede DOR, aguardando início na nossa unidade. Existe o Tofacitinib, com 4 estudos, e o Baricitinib, com outros 15 estudos, sendo um deles finalizado já. Uma penúltima via, que são os inibidores da RIPK1 e RIPK3, que é uma outra via inflamatória interessante, porque ela age num termo que poucos nós conhecemos, que é a necroptose, que é uma forma de necrose programada ou morte dessas células inflamatórias. Uma vez ativada a RIPK1, através da ligação do fator de necrose tumoral com seu receptor, ela promove ubiquitilação de outras proteínas intracelulares, inibindo a via da caspase 8, que promove a apoptose natural das células. Então, assim, é normal no nosso organismo, uma vez deflagrado um processo que é um perigo, a célula entrar em apoptose. Esse tipo de infecção pelo SARS-CoV-2, né, essa via de apoptose, ela pode ser bloqueada, uma vez que a via da caspase 8 ela é bloqueada, e você promove, na verdade, o agente infeccioso promove uma ativação de uma outra via intracelular com o surgimento de grandes células inflamadas e morte dessas células. Então, baseado nesse estudo, né, essas drogas elas têm o alvo de RIPK1 e 2 e 3, mas especialmente 1 e 3, tem várias indicações já em estudo com outras doenças neoplásicas e inflamatórias, e atualmente nós temos um estudo de fase 1B, ele é randomizado, placebo controlado, também aguardando início, está cadastrado na rede como imunomodulador, aguardando início para recrutamento também desses pacientes. E por último, é um dado bem interessante, são os estimuladores ou mimetizadores dos fatores de crescimento hepatocitários, né? Lembrando que essa substância, né, esse fator de crescimento, ele é importante para a regeneração de células de um modo geral, no caso aqui o fígado, por isso ele recebe esse nome, porque ele foi descoberto nesse contexto, mas ele promove a regeneração de células de vários sistemas, né? O trato gastrointestinal, rim, pulmão e sistema nervoso central. Então, de um modo geral, né, uma célula, um tecido inflamado, eu tenho ruptura vascular,
Esse fator de crescimento hepatocitário, ele existe como uma pró-proteína, onde a trombina e a calicreína 4 e 5 promovem a sua clivagem, né, e a ativação da proteína ativa, e essa proteína ativa, que é o fator de crescimento, se liga à heparina, estimulando a regeneração e o reparo do tecido inflamado, e no caso aqui de células-tronco, células epiteliais e células endoteliais. Então, nesse contexto, essas drogas elas já foram investigadas em diversos modelos animais de isquemia e reperfusão, infecção por bactérias gram-negativas, infecção, lesão pulmonar por bleomicina e radiação, ou pós-infarto do miocárdio. E atualmente também cadastrado na rede, isso aqui é numa outra unidade hospitalar, a Maria Luísa, do Vila Nova Star, ela vai iniciar esse estudo, que é o ANG377, que é uma proteína que mimetiza o fator de crescimento hepatocitário. Tá? E de uma forma muito geral, esse é um gráfico bem, bem complexo, onde ele mostra que existem diversos alvos, né, na cadeia inflamatória, que eles com algumas medicações e que tem uma outra finalidade, são anticorpos monoclonais, e que podem ser utilizados ou estudados nessa via inflamatória dos pacientes que fazem a COVID-19 grave. Tá? Então, concluindo, os estudos em andamento com atividade antiviral e com bloqueio na cascata inflamatória, eles existem, são bem pertinentes nas nossas unidades hospitalares, né? Atualmente, os antivirais, nós não temos um fármaco tão potente, nós ainda temos dúvidas em relação qual é a dose, qual é o subgrupo de pacientes que mais se beneficiará com essas drogas, né? E o bloqueio da cascata inflamatória, que tem sido utilizado e estudado de uma forma bem ampla, também tem uma falta de conhecimento, uma falta de conhecimento em que momento nós devemos iniciar essas drogas, se é numa fase precoce, intermediária, ou se ele tem até algum benefício numa fase muito mais tardia, além de termos que compreender quais são os eventos adversos dessas drogas e qual o impacto que elas podem trazer na mortalidade desses pacientes. Bom, eu agradeço a atenção de vocês, esse é o meu e-mail, eu sou do São Luís, da unidade Jabaquara, mas tenho contato com a Camila e com todos vocês da Rede DOR e do Instituto DOR para desenvolvimento dessas pesquisas à beira-leito também. Obrigado. Nós que agradecemos, Daniel, muito obrigada. É muito importante, né, que o conhecimento evolua e evolua de forma responsável e o quanto mais rápido, melhor nesse momento. Eu queria passar para as perguntas, até porque já chegamos às 8 horas. Dr. Antônio Antonieto, é um prazer que ele esteja aqui acompanhando conosco, também fala um pouco disso, né, de sequelas. E se aí talvez o Daniel possa comentar se há algum sinal que possa explicar alguma dessas sequelas que são persistentes em pacientes que tiveram doença muito grave, mas que sobreviveram, né? Especialmente talvez fibrose pulmonar, né? Vocês veem alguma coisa que possa explicar e se há alguma perspectiva de melhora para esses pacientes depois da recuperação? Oi. Nesse contexto, essa cascata inflamatória com diversas citocinas podem, nesse contexto de dano alveolar difuso e do tecido pulmonar, de fato, é algo que está sendo muito estudado, mas que não se tem uma resposta tão nítida, mas existe paper na literatura falando da fibrose pulmonar e a fibrose de outros tecidos, que vem como sequela dessa cascata inflamatória, e isso também pode representar um ponto para alvo de drogas para prevenir esse tipo de dano alveolar, né, de fibrose. Então, assim, eu até peguei aqui, tem duas drogas, que é o Nite, da Nib, né, e o perfinidona, que são trials que foram desenvolvidos e eles já estão publicados para mostrar a tentativa de diminuir a fibrose e a sequela pulmonar nos pacientes com a doença muito grave. Mas, obviamente, que toda essa cascata ela está sendo estudada e novas drogas elas podem vir e podem ser adicionadas na prática clínica em algum momento. Se alguém tiver algum comentário a mais, por favor, fique à vontade, senão eu posso seguir adiante. A Maria Esther pergunta se tem algum estudo com pacientes com fatores de trombofilia. Então, se aí talvez o Daniel possa responder melhor, se seria recomendado anticoagulação mesmo nos pacientes com dedímero mais baixo. Bom, Marista, esse é um assunto bem polêmico, né? Porque
a questão de a fisiopatologia ela está sendo compreendida cada vez mais, né? Só analisando esse último dado que do trabalho que eu mostrei, que é o ANG3777, que é o mimetizador do fator estimulante de hepatócito e que ele precisa se ligar à heparina para promover o reparo do tecido, né? A regeneração do tecido lesado, isso já traz uma luz de que tudo isso ele é necessário, né? O anticoagulante para algumas pessoas. Agora, o ponto real de qual grupo ou subgrupo ele se beneficia exatamente com isso, ele ainda está sendo estudado e até agora não existe nenhuma conclusão, né? O que nós fazemos, nem não posso sair nem da básica nesse momento para te dar uma conclusão, é que as condutas elas são bem heterogêneas, elas são baseadas em discussão com especialistas, hematologistas, e cada caso ele é analisado de forma individual para uma conduta mais acertada, né? Porque não é somente uma anticoagulação, você avalia fator 10A, fator 8 e outros fatores para avaliar características daquele indivíduo que vão se beneficiar com uma anticoagulação mais plena, uma anticoagulação profilática ou uma anticoagulação customizada, né? Que é mais ou menos adaptada para algumas características do hospedeiro. A Camila talvez tenha algum dado mais interessante. Eu acho que é uma dúvida mesmo, tanto que a gente tem esse estudo, que é justamente para estudar isso. Os braços controles que não recebem heparina em dose plena do nosso estudo, eles vão receber a heparina em dose profilática, porque já é um padrão de tratamento. Eu acho que, não sei se tem algum hemato conectado que queira comentar, mas o próprio COVID hoje é um fator de trombogênico, né? Não sei se você concorda, Daniel. A própria infecção por COVID, ela é muito mais trombogênica e do que outras infecções virais, como H1N1, outras infecções que são mais conhecidas. Então, a própria infecção é um fator. No nosso estudo, a gente optou por incluir pacientes com dedímero acima do valor de referência, mas hoje a gente também não sabe qual é esse corte de dedímero, né? Se isso pode ou não ser super assertivo para guiar ou não uma anticoagulação. E a rede disponibiliza um guideline que foi desenvolvido pelos especialistas hematologistas para tentar guiar um pouco essa customização, né? Então, se discute o tempo, a dose, né? Tem grupos que advogam o uso de uma heparina profilática em doses maiores, mas não anticoagulação plena. Então, eu acho que isso tudo está muito controverso. Eu não sei se tem algum hematologista que esteja conectado que queira comentar alguma coisa. Até então, Camila, ninguém se manifestou, mas aproveitando aqui, eu faço a propaganda das nossas conversas aqui. A gente, na nossa página do IDOR no YouTube, a gente tem uma dessas sessões justamente com hematologia, com o Dr. Rio, que fala e discute esses mecanismos e as recomendações, né? Talvez isso seja muito dinâmico e seja, não acredito que nesse sentido tenha alguma diferença de lá até aqui, mas até para entender um pouco mais disso, pode buscar essa conversa prévia que está salva na nossa página. E acho que essa é só o guideline também, que o Dr. Rego e os hematologistas, eles estão sempre atualizando, está sempre se buscando mais atual, e lá tem uma diretriz, né, para tentar uniformizar a conduta na medida do possível. Posso falar, Daniel? Na verdade, eu só vou falar que tem muito mais matéria para o Dr. Stevens estudar, porque quando ele falou da questão viral inicial, que ele lesa o cardiomiócito através daquele receptor CD147, o que a gente tem observado na prática é que tem paciente voltando 4 semanas depois com a inflamação miocárdica, né? Com os efeitos trombogênicos, infarto agudo do miocárdio, pericardite, miocardite. Então, algo a mais aí o Dr. Stevens vai trazer para a gente no futuro, que não seja mediado pelo vírus, né? Mas nessa cascata inflamatória, o que vem com o COVID depois, mais tardiamente, ainda está sendo estudado. Eu vou fazer a última pergunta, até pelo adiantador. Não sei se, Fernando, você quer comentar alguma coisa antes? Não, acho que só para aproveitar o gancho, né, que a gente não teve oportunidade de detalhar os vários outros estudos, mas assim como tem toda essa questão, né, dos times investigando no laboratório, a infecção do neurônio, a infecção do cardiomiócito, né, tem outros estudos também clínicos em andamento, com acompanhamento, por exemplo, de pacientes com sintomas neurológicos, também com acometimento de alterações do sistema cardiovascular como um todo. Então, assim, esse levantamento, e acho que, na verdade, esses dados, eles vão
conversar bastante, né? Ainda tem muito, e também, assim, além da gente estar falando só de adultos, eu acho que vocês têm já um webinar até programado também para pediatria, mas temos aí representantes fortes também de vários estudos em pediatria, enfim, essa patologia a gente ainda está conhecendo. Eu só queria só reforçar que também esses outros estudos clínicos que a gente não teve a possibilidade de detalhar também estão em andamento. Sem dúvida. Queria falar que a gente está trabalhando bastante para a gente conseguir acesso imediato aos tratamentos mais modernos e avançados que estão disponíveis no contexto de estudos clínicos, até para responder todas essas perguntas. E também, eu acho que uma das missões do IDOR também é proporcionar oportunidade. Então, acho que os pacientes que internaram com Covid na rede, hoje eles têm uma oportunidade grande de acesso dentro dessas plataformas de estudos clínicos, e óbvio que o IDOR está trabalhando também nas outras frentes para gerar conhecimento e produzir aí novos avanços no combate aí ao coronavírus. Eu ia falar justamente isso, Camila, agradecer a todos que estiveram conosco até agora, e aqueles que não conhecem o IDOR mais profundamente, convidá-los. Eu acho que a Fernanda fez uma brilhante apresentação de início, né, seguida por vocês três, mas convidar que conheçam o IDOR e claro que parcerias, e quem quiser, né, Fernanda, claro, se aprofundar em pesquisa clínica, acho que posso falar por vocês, estamos abertos, né? Com certeza, com certeza. Eu acho que esses estudos aí representam, né, que são projetos que são de todos, né, de quem está na assistência, quem está, né, por trás trabalhando também ali no back-office da pesquisa, como são fundamentais para que a gente tenha dados e dados com qualidade, e também quem está na pesquisa translacional. Então, está aberto, é um convite, né, para que cada vez mais a gente tenha mais engajamento de todos os lados, né, da ensino, da pesquisa, da assistência e da inovação. Obrigada mais uma muito, vez. Muito obrigada e boa noite a todos. Obrigada, boa noite. Obrigada mais uma vez.